Um banco vai ter de pagar indenização por devolver cheque prescrito como se não tivesse fundos. Ficar sem crédito no mercado complica a vida do consumidor. Ele recebe não em várias situações, como na hora de tentar fazer um financiamento ou até mesmo procurar emprego. Há empresas que evitam contratar quem tem o nome sujo na praça e basta um simples deslize. Para ter os dados incluídos no serviço de proteção. Isso acontece no momento que a pessoa que tenha realizado um crediário ou um, ou um talão de cheque que não seja demitido e, e volte com insuficiência de fundos, ou quando ele faça uma compra a crediário e, por um motivo qualquer, ele deixe de pagar, automaticamente, após 30 dias, o credor ou o lojista insere o seu nome no banco de dados. Quem recebe um cheque predatado, de acordo com a lei, tem até 30 dias para depositá-lo. O prazo sobe para dois meses quando o título foi emitido em outro estado ou fora do país. Em São Paulo, um correntista entrou com uma ação contra o Banco Real por ter devolvido um cheque, o que ocasionou a inclusão do nome dele no cadastro de inadimplentes. O cheque no valor de R$ reais foi passado em 2008, mas só foi apresentado para compensação quatro anos depois, quando não havia mais fundo na conta do cliente. A primeira instância decidiu por condenar o banco. No entanto, o Tribunal de Justiça do Estado não viu motivo para puni-lo. Entendimento não aceito no Superior Tribunal de Justiça. Para o ministro Sidney Benetti, o prazo estabelecido para a apresentação do cheque serve como limite de tempo para o cliente manter o dinheiro na conta para a compensação do título. A lei prevê o prazo prescricional para a cobrança do cheque. Também é razoável que tenha um prazo para que o cliente possa ter a precaução de deixar o dinheiro na conta. Portanto, fazer o depósito quatro anos depois não me parece algo razoável.